Fala galera, beleza? Hoje eu vou fazer um vídeo aqui mostrando como que faz para arrumar um secador que está falhando. No caso desse secador aqui, ó, esse aqui está falhando aqui nesse fio e eu vou dar uma ajeitada nele. Vocês vão ver o vídeo aí, beleza? Desde já não esqueça de se inscrever no canal, ative o sininho aí e deixe o seu like, beleza? Vamos lá pro vídeo. Fala galera, vamos lá. Vou ligar o secador aqui, ó. Ó, você liga, ele não funciona. Aí quando você faz, você mexe aqui, ele tá com mau contato. Então eu vou abrir, mostrar pra vocês como que faz pra consertar isso, beleza? Ó, então vamos lá. Já abrimos a parte, tampa aqui com fiação, né? Agora vamos abrir aqui para ver se não está problema. Tive que cortar, galera, porque não tem como consertar daquele jeito. Tem que arrancar a parte que está ruim. Então aqui nós vamos emendar e isolar. É simples, vocês vão conferir aí. Às vezes a gente tem um problema dependendo do eletrodoméstico, né? No caso aqui o secador, ou alguma coisa mais simples, né? A gente mesmo pode arrumar.
Claro que depende do que, né? Tem coisas que não tem como, mas essas coisas mais simples assim, a gente mesmo dá um jeito, né? Porque se a gente for pagar tudo, a gente não vai sobrar nada no final do mês. E às vezes tem coisa que dá pra gente arrumar. Galera, aqui o ideal é fita isolante. Mas como eu não tenho aqui, galera, o ideal aqui é fita isolante, mas nesse momento aqui eu tenho essa fita e depois eu vou trocar só para fazer o vídeo aqui mesmo, tá? Então vocês ligam os dois fios, vocês ligam os dois fios na mesma cor, depois isola. Nós vamos fazer o teste aqui, galera. Aí, galera, funcionando perfeitamente, ó. Beleza? Então agora vamos montar para finalizar o vídeo, beleza? Coisa simples de resolver e às vezes a gente leva e gasta uma fortuna para arrumar. Agora encaixar tudo direitinho aqui, ó. Agora vocês vêm com o mesmo esquema, ó. Coloca. Antes de mais nada, esqueci. Essa parte que é mais importante. Encaixa certinho. Agora vamos montar novamente, galera. Aí, galera, prontinho. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo aí. Deixa o joinha. Não esqueça de se inscrever no canal, beleza? Tá aqui, ó. Secador. Testado e funcionando. E aqui, ó, tudo certinho. Beleza? Então não deixe de se inscrever no canal. E fica esse vídeo aí pra vocês aí. Simples, fácil e econômico. Beleza?